mundo feminino. É, não deu pro Brasil, né? Brasil contra a França, contra as donas da casa, possível favorita também, né? Ao título, é, não deu. Tempo normal, 1-1, aí foi para a prorrogação, aí o Brasil tomou um gol, final 2-1. Nem conseguiu empatar para ir para uma possível penalidade máxima. Mas tá aí, né? Brasil lutou, lutou, mas levou um gol de Henry na prorrogação e dá adeus à Copa do Mundo. Seleção faz um jogo equilibrado com a França, busca o empate, mas cai no tempo extra com um gol. Um gol bobo, né? Mas tá lá, né? Falha, ó. Se tem uma falha e eles têm ali o poder de estar ali aproveitando as falhas, foi o que aconteceu com a França. O Brasil lutou até onde pôde, né? Levou a anfitriã e favorita, né? A França, até a prorrogação. Teve suas chances de fazer o gol na frente, até na prorrogação, mas acabou tomando o gol e com isso não teve poder de reação e sucumbiu e tchau, tchau da competição. E para um sobrenome que já machucou os brasileiros no Mundial, né, a Amandine Henry fez o gol do triunfo da França por 2-1, eliminou a seleção da Copa do Mundo Feminina. Thaísa e Galvin completaram o placar no tempo normal. A seleção conseguiu equilibrar o jogo nos seus 90 minutos. As duas seleções tiveram até chance de ganhar no tempo normal, tanto a França quanto o Brasil. Com boa marcação, neutralizou as principais jogadas da França no ataque e aos poucos começou a ameaçar. As anfitriãs tiveram um gol bem anulado no primeiro tempo, né, após um choque de Galvin com a goleira Bárbara, e fizeram pouco além disto, né? E o Brasil volta para o segundo tempo determinado, né, um ritmo mais pegado, mas num descuido de marcação, tomou o gol, né, gol de Galvin, mas não tardou a reagir. Uma boa jogada de Debinha, Thaísa pegou sobra na área e fuzilou bonito, rasteiro, deixou tudo igual, 1-1, e com isso a partida foi tentando ganhar, os dois times tentando ganhar no tempo normal, mas foi para a prorrogação, né? E na prorrogação, sabe, cansaço, o físico, né, o mental, cansaço mental, a carga emocional em cima também, tudo isso faz com que a equipe vá um pouco perdendo suas forças, não só o Brasil, como a França também, mas a França tinha motivação da sua torcida, estava lá dando aquela pressão, aquele calor, chegando junto, enquanto o Brasil, torcedores eram poucos. Mas tudo isso levado em conta fez com que a nossa seleção sucumbisse. Mesmo o Brasil tendo uma chance limpa de gol na prorrogação, não conseguiu, né? E a equipe sofreu um baque logo no início da prorrogação com a saída de Cristiane, que saiu lesionada. Mas manteve um bom nível e teve uma chance de ouro quando Debi invadiu a área livre, superou a goleira Boadi e viu bate. Salvar quase que em cima da linha, botou o pezinho ali direito, a bola ia pro gol, já tinha passado pela goleiroga, tá vindo pro gol. Se a jogadora da França bota o pé, era o gol do Brasil, era o gol da virada e na prorrogação. Mas é aquele ditado, né? Eu acho que vocês já escutaram falar. Quem não faz, de novo, quem não faz, isso, leva. O Brasil não fez, acabou levando. Porque depois dessa chance de ouro perdida, aí bate o cansaço, bate o esgotamento físico, psicológico, tudo que é de ruim começa a vir no campo, parece que as pernas não correspondem mais, a pessoa quer correr e não vai, quer chutar e não chuta forte, e por aí vai, né? E com isso a França chegou o seu gol numa jogada mortal, um cruzamento, né? A França estava ali, ó, ligadona nos cruzamentos, que ela viu que é o ponto fraco era a nossa defesa pelo alto. É um cruzamento de Mai e Henry na pequena área, definiu a vitória, né? Botou o pezinho ali, tome. E depois, os outros minutos, até chegar ao apito final, Brasil não teve poder de reação. Mas as meninas do Brasil estão de parabéns, mesmo sucumbindo para a dona da casa, para uma das possíveis candidatas e favoritas ao título. Brasil até que fez um jogo páreo, mas as falhas individuais e as falhas na sua defesa deixou a desejar. E a França soube aproveitar essas falhas. Porque tem situações em que você falha, a sua defesa falha, mas também o ataque do outro time não aproveita as falhas. Mas dessa vez, a França foi sniper, foi certeira. Brasil falhou, ela fez o gol. 1-0. Aí empatamos. Brasil falhou, ela foi lá,
fez o segundo gol e nós não tivemos poder de reação e com isso sucumbimos. E a França agora vai aguardar o duelo entre Estados Unidos e Espanha para saber quem vai ser a sua adversária na quarta de final, na próxima sexta-feira. Tá aí, né? O que eu posso dizer, parabéns à torcida brasileira, ao time do Brasil, representou de uma forma heróica, né? Poderia ter chegado mais longe, sim, tivemos chance de ganhar essa partida. O duro é que realmente a gente teve chance de ganhar a partida, de sair na frente, de marcar um gol também na prorrogação, de fazer a virada. Que quando você não joga bem, quando você não faz por merecer, tudo bem, perdeu faz parte. Mas quando você joga e teve a chance de desbancar a zona da casa, aí fica, parece aquela sensação de dever não cumprido, né? Ou de um dever que foi mais ou menos cumprido, mas é levantar a cabeça. Provavelmente na próxima Copa do Mundo, boa parte dessa geração não estará mais presente, vai se renovando, mas faz parte de tudo na vida, a renovação. O Brasil lutou como pôde, com unhas, esmaltes, dentes, bocas, esmaltes, batons, literalmente, mas não conseguiu, não foi dessa vez. Mas quem sabe na próxima, né? Enquanto houver uma próxima vez, a esperança se renova também a cada 4 anos, ok? Bem, a notícia aparece aqui, eu mando de volta para vocês aí, ok? Valeu, galera!